E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou listar meu top 10 das skins que eu mais gostei desse ano de 2021 que foram craftadas no CSGO. São todas skins que foram craftadas com adesivos de Katowice 2014 holográficos. E na minha opinião, essas 10 foram as melhores. Não tá por ordem de preço, tá por ordem de gosto pessoal meu. Então, sem muita enrolação, vamos que vamos. Top 10 das skins mais tops craftadas aí em 2021. E no top 10 eu coloquei que essa AWP Containment Breach. Eu acho que ficou uma combinação muito top. É um adesivo que não é dos mais caros. É o Clan Mystic holográfico. O motivo dela tá aqui no top 10 é que combinou bastante, na minha opinião, a cor da AWP com a cor do adesivo. Dá pra reparar que os detalhes ali holográficos dão um charme a mais pra AWP. Essa skin foi craftada em junho, no meio do ano, e ela já tinha antes um Clan Mystic no scope. E depois ela recebeu mais 3 completando esse craft, que é único no mundo. Já no top 9 já temos outra AWP, só que é uma AWP mais rara, uma AWP mais atual, que é a Desert Hydra. Essa AWP foi craftada em setembro e ficou uma combinação bem legal, porque a cor do adesivo também combinou com a cor principal da AWP. Eu não tenho certeza se a cor primária aqui é um laranja ou uma espécie de salmão, mas combina, né, com o adesivo. E por ser 4x, eu acho que fica legal. Eu particularmente gosto de skins quando recebem 4 adesivos iguais. Em oitavo lugar, novamente uma skin aí com 4 Hellraisers holográficos. Esse craft aqui, na minha opinião, combina bastante, casa bem aí o adesivo com as cores da AK. Essa é uma skin única no mundo, não existe outra AK Wild Lotus com os 4 Hellraisers holográficos. E na minha opinião, esse adesivo aqui combina bem com essa Wild Lotus. Eu acho que um Eye by Power aqui não fica tão legal, porque ele fica muito escondido. E em sétimo lugar, de novo, uma Wild Lotus, só que essa daqui pra mim chama um pouco mais de atenção do que a última. Simplesmente porque o adesivo tem efeitos holográficos mais chamativos, né? Tem cores aí mais vivas. Essa AK aqui, na minha opinião, ficou muito top. Única também, craftada aí no comecinho do ano, em fevereiro. Então, basicamente, essa daqui serviu de inspiração também pra última que eu mostrei aí, né? Que foi a com 4 Hellraisers, que aconteceu apenas 2 meses aí, em outubro. Essa daqui é tipo a original, tá ligado? Foi craftada lá em fevereiro, ficou muito top e continua sendo única no mundo. Ninguém craftou uma AK igual a essa. Agora, nessa posição, uma skin queridinha pelos colecionadores da China. Essa skin é muito, muito, muito desejada lá na China. E aconteceram 2 crafts só nesse ano de 2021, envolvendo essa combinação aqui de AK Neon Rider com 4 tinha DLC holográfico. O primeiro craft, que foi nessa 0.005, aconteceu em janeiro. E o curioso é que em abril aconteceu um craft idêntico. Só que dessa vez a skin tinha 3 zeros depois do ponto. Então esse craft aqui se tornou o melhor craft do mundo, aí envolvendo essa Neon Rider com 4 DLC. Só que não é único, existem 4 crafts iguais nessa AK aqui. Faz um pouco de sentido existirem 4 crafts, porque o adesivo não é tão caro, a AK também não é tão cara, mas a combinação fica perfeita, tipo, realmente parece que esse adesivo foi feito pra essa AK. Como eu falei pra vocês, ela é bem famosa lá na China. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com meu código. Já tivemos aí metade da minha lista das top 10 skins craftadas em 2021. Agora vamos pra quinta. Essa daqui é uma queridinha minha. Eu acho que ela podia estar até mais pra cima no ranking, mas aqui ela tá ótima na minha opinião. Então, em quinto lugar, essa AWP Gungnir com 4 dignitas holográficos. Cara, essa skin é um estouro. Sensacional essa Gungnir in-game, esse slow motion aí, meu amigo. Essa daqui não é única no mundo, apesar de parecer que é. Ela foi craftada no mês de abril e existe uma idêntica a ela que foi craftada no ano de 2020. Então esse aqui é um craft que existe em 2 no mundo. Infelizmente ele não é único. Também tem outra Gungnir que tem um Dignitas no scope. Com um no scope também fica bem clean, só que hoje em dia eu tô achando 4 adesivos muito hypado, muito legal. E antes de ir pra quarta, eu vou fazer uma como é que fala, mano? E antes de ir pra quarta, eu vou fazer uma menção honrosa aqui. Agora acertei, porra.
Essa Gangrel também foi craftada nesse ano, né? E ela recebeu um Dignitas, um Vox, um Wisdom e um LLC, mano. Que doideira. Menção rosa aqui, já que eu tô falando de Gangrel. E a única que eu coloquei na lista foi essa com 4 Dignitas. Porque a lendária Gangrel com 4 Titans foi craftada em 2020. Então não tem como ela entrar nessa lista. E a quarta skin aqui dessa lista foi utilizada no Major. Por ninguém mais, ninguém menos do que o Simple, o maior player de CSGO do momento. Estamos falando dessa Akawa de Lotus com 4 Reasons holográficos aplicados nela. É uma skin insana. Ver o Simple jogar com ela também foi muito bacana. E logo depois do Major, essa skin foi vendida. Pra vocês verem como que o Major realmente movimenta um público gigantesco. A galera ficou assistindo ali a skin ser usada e tal. E aí, um colecionador resolveu comprá-la. Essa Odd Lotus específico aqui, 0.005, foi craftada no meio do ano. Porém, ela não é única no mundo. Também existe uma outra, 0.006. Só que essa daqui foi craftada lá em 2020, logo depois que a Odd Lotus foi lançada. Gostaram muito do craft, resolveram fazer de novo e eu não julgo, realmente é um dos crafts mais tops já feitos aí nesse ano de 2021. Rufem os tambores que agora a gente chegou no nosso top 3. Top 3, eu tive que colocar uma skin simbólica, uma skin que todo mundo que joga CSGO conhece, é a famosa HAL. E pra ficar completa, né, a HAL precisa aí de 4 adesivos, ela tem que ter aí aquele hypezão, né, envolvendo ela. Essa HAL causou polêmica insana, porque ela foi craftada em 2021, acreditem ou não, com a Power custando mais de 40 mil dólares. Essa HAL foi craftada nesse ano, amigos. No caso, esse craft aconteceu no mês de setembro. Foi um colecionador chinês. Ele comprou essa HAL que já tinha um iBuyPower e ele aplicou mais 3, fazendo aí uma HAL com 4 iBuyPowers. Uma skin que não é única no mundo, existem algumas. A princípio existem apenas 4 HALs com 4 iBuyPowers. Por que eu contei só 4? Porque tem uma quinta aqui que foi banida. De qualquer forma, pra mim, cara, é insano esse craft. Infelizmente, essa daqui tem um float ruim de 0.04. Isso é algo que é bem considerado, mas também não é um problema muito grande, porque é uma skin bem única. Vocês concordo que ela deve estar aqui no top 3, ou vocês acham que ela devia estar um pouco mais para baixo por já ter aí um iBuyPower colado antes? O que vocês acham? Bom, essa skin aqui ela não é duplicada, então eu acho que faz sentido ela estar aqui entre as 3 melhores desse ano. Agora passando pra final aqui, galera. A segunda melhor skin, na minha opinião, craftada aí no ano de 2021, é essa Dragon Lore aqui, mano. Que skin maneira demais. Cara, essa Dragon Lore aqui é muito lendária. Eu vou explicar por que ela tá aqui na posição número 2. Bom, primeiramente, esse craft foi feito em janeiro, quando o adesivo Titan tava custando aproximadamente 20 mil dólares. Agora o adesivo tá custando 45 mil. Então quem fez esse craft pensando aí na valorização do sticker, acertou, cara. Porque olha o float dessa Dragon Lore, é 0.004 e ela segura um alto preço dos stickers, uma porcentagem muito grande mesmo, simplesmente porque é um craft muito raro. Existe apenas um outro craft envolvendo essa skin de Alp Dragon Lore com 4 Titans. Na verdade, é uma Alp Souvenir Dragon Lore. E provavelmente o colecionador que fez aí essa Alp com 4 Titans tentou negociar aqui a souvenir, não conseguiu e acabou aplicando 4 Titans e uma Alp normal, mano. O que não faz ela ser menos rara, porque só existe uma de cada no mundo, né? Existe uma souvenir que tem o float 0.04 e existe aqui, não é versão lembrança, 0.004, mano. A única coisa que muda é um zero aqui no float e um souvenir antes da Alp. Ah, e o fato também de que a souvenir antes tinha 4 adesivos dourados que foram raspados. Mas de qualquer forma, essa skin eu coloquei aqui no meu top 2, porque o Titan é o adesivo que tem a cor mais top, é o adesivo que eu mais gosto nas skins, é meu adesivo favorito, cara, realmente. Eu fico muito em dúvida assim, entre o iBuyPower e o Titan. Inclusive, queria saber, comenta aí, se você prefere o Titan ou o iBuyPower. Tô de verdade bem confuso, até porque ano que vem eu tô pensando em comprar adesivos soltos e eu iria diretamente no Titan ou no iBuyPower, simplesmente porque são os mais caros.
A skin que eu coloquei aqui no meu top 1 é essa AK Case Hardened de 661 Factor Nuke Float 0.06, que no mês de setembro recebeu 4 dignitas holográficos. Hoje, esses 4 adesivos juntos passam de R$300 mil. E essa AK sozinha, por ser Factor New, sem nenhum adesivo, custa mais de R$600 mil hoje no mercado. É um combo único no mundo, ele não existe até o momento que ele foi criado. Isso aqui, pra mim, é o ápice de hype. Pegar uma skin que por si só já é muito rara, porque 661 Factor New existem apenas 7, sendo que uma delas tá banida. E ainda aplicar 4 dignitas, pra mim, essa daqui foi uma das maiores loucuras aí do ano de 2021 e foi o craft, na minha opinião, mais bem pensado. Espero que vocês tenham gostado da minha lista. Não vai embora sem deixar o like nesse vídeo e ativar o sininho pra que no ano que vem vocês recebam todas as notificações a respeito dos vídeos que eu tô postando. Clique aí na tela pra continuar assistindo algum vídeo meu. Tamo junto demais. Um abraço. Falou!